genética, gene, cromossomas, DNA, cromossomas homólogos, homozigose, heterozigose, genes alelos, alelos recessivos, alelos dominantes, genótipo ou fenótipo. São muitas terminologias em genética. Será que você domina todas elas? Esta é a primeira videoaula desta nova playlist sobre a genética. Você vai compreender as principais terminologias da genética e o melhor de tudo é que juntos faremos muitos exercícios. Fica conosco, se ainda não é um inscrito neste canal, subscreva já para que você não perca nenhuma videoaula. Você se lembra o que estuda a genética? A genética estuda os genes, sua expressão e a hereditariedade, ou seja, a passagem desses genes para futuras gerações. O gene é um segmento de DNA que carrega informação para a síntese de RNAs e proteínas. O material genético está contido na molécula do DNA. O DNA das células eucariotas possui aproximadamente 2 metros de comprimento. Para que caiba dentro da célula, esta molécula encontra-se enrolada em proteínas denominadas histonas que se condensam até o ponto de formarem os cromossomos. O ser humano possui 23 pares de cromossomas, em que em cada par um é proveniente do pai e o outro é proveniente da mãe. Esses pares de cromossomas que compõem o cariótipo de um indivíduo é chamado de cromossomas homólogos. Se você ainda não assistiu a videoaula sobre os cromossomas, eu recomendo que você assista para uma melhor compreensão. Didaticamente, os genes são representados por meio de letras. Você pode usar qualquer letra do alfabeto, mas precisa observar algumas regras. Quando você observar genes representados com a mesma letra, quer dizer que trata-se de genes alelos. São genes que possuem informação para o mesmo caráter. Por exemplo, se o gene escrito com B maiúscula representa o gene para o tamanho dos lábios, então o gene representado com B minúscula também possui informações para a síntese das proteínas relacionadas com o tamanho dos lábios. E o local em que esses genes alelos ocupam nos cromossomas é denominado locus gênico. Os genes alelos podem ser homozigotos ou heterozigotos. Quando os genes são iguais, diz-se que os genes alelos são homozigotos. Neste caso, representam-se pela mesma letra. Pode ser duas letras maiúsculas ou duas letras minúsculas. Quando os genes alelos são diferentes, diz-se que são heterozigotos e são representados pelo mesmo tipo de letra, mas uma maiúscula e outra minúscula. Normalmente, a letra maiúscula representa um gene dominante e a letra minúscula representa um gene recessivo. O gene dominante expressa-se em homozigose ou heterozigose. Isso quer dizer que basta apenas um alelo dominante para que a característica apareça no indivíduo. O gene recessivo só se expressa em homozigose. Lembra que a expressão do gene envolve o processo da síntese proteica, que consiste na transcrição e na tradução, em que o produto final são as proteínas que estão relacionadas com as características observáveis de um indivíduo. Estas características observáveis constituem o fenótipo do indivíduo, como a cor dos seus olhos, do seu cabelo, até aquelas características que são observadas somente ao microscópio, constituem as características fenotípicas. Já os genes que contêm a informação para a síntese da proteína constituem o genótipo. Entendemos que a combinação de um alelo com outro pode determinar a expressão ou não de uma característica.
Como exemplo de genes dominantes, podemos citar o lóbulo da orelha livre, o queixo com covinha, a polidactilia, a capacidade de enrolar a língua. As pessoas que possuem estas características têm pelo menos um alelo dominante para estes caracteres. Já como exemplo de recessividades, temos o nariz reto, o daltonismo, a miopia, o albinismo, a hemofilia. As pessoas que carregam esses fenótipos possuem genes recessivos para estas características. Nesta videoaula, você aprendeu que a genética estuda o material genético, como se manifesta e como passa de geração a geração. Os genes para a mesma característica que estão localizados na mesma posição nos cromossomas são chamados de genes alelos. Esses genes podem ser homozigotos ou heterozigotos. O material genético constitui o genótipo, já as características observáveis constituem o fenótipo. O genótipo é constituído pelos genes que se encontram localizados nos cromossomas, que é o DNA condensado. Pares de cromossomas são designados por cromossomas homólogos. Eu espero que você tenha compreendido esta videoaula. Caso você tenha ainda alguma dúvida, deixe aqui nos comentários. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Que Deus abençoe você e até a próxima videoaula.